Olá, queridos telespectadores, muito obrigado pela sua audiência. Estamos na sexta-feira, né? Boa tarde! Oi, pessoal, boa tarde! Insegurança na porta da creche, os assaltos aumentaram. Na última ação, bandidos armados levaram a bolsa de uma professora na presença de várias crianças. Advogado é preso depois de ameaçar de morte a ex-mulher. A vítima conta os momentos de medo que está vivendo. O homem chegou a ir à casa dela com uma arma carregada. Quando o desemprego bate à porta, muitos viram microempresários. Mas a maioria das empresas encerra os negócios em menos de 2 anos. Como se destacar no mercado sem risco de falência? O TN traz dicas que podem ajudar quem já é empreendedor e quem pretende abrir uma loja. Família sai de Minas Gerais para viver em tranquilidade no Espírito Santo, mas já pensa em voltar. Todos sofreram o trauma dos assaltos, um deles com agressão física. Animais soltos na pista, um perigo. Um jovem atropelou um cavalo na rodovia Leste-Oeste e foi parar na UTI. O estado de saúde dele é grave. Felipe Chicarino está no Morro do Cruzamento, em Vitória. E cruze os dedos para não sofrer acidente. 50 postes estão prestes a desabar. A madeira apodreceu, outros foram amarrados para não cair. Olha, se liga nas ofertas de emprego, viu? E um sonho, se tornar um grande confeiteiro. O TN aposta que vai dar certo e te mostra os bolos que o Alan faz e vende na internet. O adolescente guarda o dinheiro para pagar um curso na área gourmet. Hoje vamos aprender a receita de um bolo especial, não perca. Valeu, nós voltamos. Bem rapidinho, amigos. Até já. Já estamos de volta e muito obrigado pela audiência que você aí nos dá. Sempre, né? Obrigada. Tá bom? O bairro virou rota de fuga e cenário de assaltos frequentes. Os bandidos agem nos pontos de ônibus, no caminho para casa e até na porta das escolas. Isso mesmo, Torino. Não poupam nem os alunos e professores na hora da entrada. Crianças e funcionários foram alvo de criminosos e viveram momentos de desespero. O bairro, com tanta história de insegurança, é São Patrício, na Serra. Essa mãe de uma aluna ficou sabendo do assalto por uma amiga. Ela conta que a menina de 3 anos vai de van para a creche e poderia ter presenciado tudo, como outros alunos que estavam na hora do crime. Foi levar o carro da professora, igual, né? Eu te falei, levar o carro dela, levar uma bolsa de uma professora. Jacareí não tem segurança nenhuma, nós precisamos de segurança. Igual o cara falou que tem policiamento, aonde você vê policiamento aqui? Cadê o carro da viatura? Não tem carro, não tem nada, passa um aqui, leva seu celular, vai embora e some. Era por volta de 7 horas da manhã quando as duas professoras chegaram de carro. Aqui na frente da escola, várias crianças, pais de alunos e outros professores aguardavam a abertura dos portões. No momento em que elas desceram do veículo, os bandidos que estavam armados fizeram a abordagem. A bolsa de uma delas foi levada e eles só não levaram o carro porque ele era automático e eles não conseguiram tirar daqui. Os assaltos são tão frequentes que muitas mães têm medo do que pode acontecer no caminho até a escola. Excepcionalmente, hoje eu estou trazendo o celular. Mas eu, quando venho da minha casa até aqui, eu não tenho coragem de trazer um celular, porque eu tenho medo de ser assaltada. A gente não tem policiamento, não tem vídeo monitoramento na região. E a região, como você pode ver, tem muito mato, é um pouco erma. Então a gente precisa do apoio, tanto do município, quanto da segurança pública do estado, para ter uma melhor qualidade de vida para as crianças e para os pais dos alunos. Em menos de um ano, a própria creche foi invadida 3 vezes. Além de roubarem muita coisa, os criminosos depredaram o local. A última invasão aconteceu em janeiro, mas a escola continua sem segurança patrimonial. Já reuni com o Conselho de Segurança, de Jacaraípe, de tudo, mas a violência cada dia pior aqui. Os assaltos cada dia pior. A creche esse ano aqui já é a terceira vez já. Nós deveríamos ter uma atenção maior do poder público, da polícia, vir para aqui, entendeu? Pelas manhãs, porque o negócio não tá fácil. Fácil não, tá complicado. Nas redondezas a situação não é diferente. A insegurança é sentida em todo o bairro. A violência está no Jacaraípe todo. Nós estamos presos porque os bandidos estão soltos. Parados nos pontos de ônibus, os moradores estão ainda mais desprotegidos. A principal rua do bairro já deixou de ser rota de fuga, virou rota de crimes. Nos pontos de ônibus não tem horário. É de manhã, à tarde, à noite. Aqui mesmo no condomínio Barra Ventos, temos um ponto de ônibus ali que fica na rota de fuga.
Então, é direto. As pessoas, tem pessoas ali que chegam do trabalho 10 horas, já não pode, eles têm que assaltar antes, porque os bandidos já estão ali cercando para saquear. E às vezes até batem. Então, o nosso bairro está precário, a segurança está precária. Bom, você viu e ouviu aí o desespero das pessoas, dos moradores, né? Vamos à nota padrão. A PM disse que o bairro conta com policiamento de viaturas, bicicletas e reforço da patrulha da comunidade. Disse ainda que se reúne todos os meses com a comunidade para discutir ações de segurança. E a Prefeitura da Serra informou que pediu agilidade à polícia na apuração do assalto na porta da escola. Afirma que o fato ocorreu fora da unidade, portanto, é de responsabilidade da segurança pública. Concluiu dizendo que vai estudar a possibilidade de remanejar uma guarda patrimonial para a creche. Agora, mais uma história de um relacionamento abusivo, marcado por agressões e ameaças de morte. Olha, pessoal, nem as medidas protetivas conseguiram manter o ex-marido afastado. Mas a polícia e a justiça determinaram a prisão do agressor. O advogado, 38 anos, já está atrás das grades. Veja. Durante o jogo de conquista, ele era super gentil. Fazia de tudo para agradar a então namorada. Mas foi só no início. Não demorou para o advogado revelar a verdadeira personalidade. No início ele era muito gentil. Fazia tudo para me agradar. Mas com o passar do tempo ele foi mostrando um sentimento de posse, de ciúme. Várias vezes ele falava que eu era propriedade dele. E aí foi piorando, depois do casamento que piorou mesmo. A tortura psicológica passou a fazer parte da rotina. O advogado de 38 anos humilhava a companheira, mexia com a autoestima dela. A assistente social decidiu colocar um ponto final no casamento há 4 meses. Ela desconfiou que estava sendo traída e foi tirar satisfação com o marido. Ele a puxou pelo cabelo e ameaçou jogá-la de uma escada. O casal morava no terceiro andar de um prédio. Quando a jovem saiu de casa, não teve sossego mais. Ela passou a receber dezenas de mensagens no WhatsApp e áudios. Nessa conversa, o advogado diz: se não me atender, vou aí e vou arrumar o maior barraco e pode chamar a polícia. Não duvide de mim. Com medo, a vítima registrou vários boletins de ocorrência e solicitou uma medida protetiva à justiça. O advogado descumpriu a medida e passou a vigiar cada passo da ex. Até a ameaça de morte, a assistente social recebeu. Ele sempre dizia que ia me perseguir, fazer campana na frente da minha casa, que se ele me encontrasse em qualquer lugar que ele frequenta, ele ia atirar na frente de qualquer pessoa. Nessa conversa, anexada à ocorrência registrada na delegacia, o advogado mandou a foto de uma arma para um policial civil e disse: olha o que te espera. O policial ligou acidentalmente para ele. Tinha salvado o número porque poderia ajudar em alguma diligência e acabou passando por isso. O advogado agora está preso e já foi encaminhado ao presídio. Mesmo assim, a vítima ainda não se sente segura. Por isso, decidiu não se calar. Essa história ainda com certeza não chegou ao fim, porque eu ainda tenho medo dele ser solto e ele fazer alguma coisa comigo. Tesão. O advogado foi autuado por ameaça e continua preso. Olha, pessoal, o desemprego obrigou muita gente a se virar para conseguir uma forma de sustentar a amada família. Alguns perceberam que era o momento de virar patrão e decidiram empreender. O número de empreendedores individuais disparou nos últimos anos, mas a quantidade de empresas que fecharam as portas também é grande. No entanto, seguindo algumas dicas, é possível garantir o sucesso do seu negócio. Eduardo sempre teve o desejo de empreender e apostou no talento com as vendas. O produto escolhido para dar o start no sonho, a esfirra. Tudo começou com uma pequena produção de esfirras para vender na praia. Atualmente, aquele negócio de verão se transformou em uma indústria e Eduardo distribui as esfirras para outros estabelecimentos. Hoje nós estamos no patamar que nós somos indústria, franqueador e a gente tem as lojas franqueadas. O food truck ele continua sendo um MEI, mas para o operações promocionais. Então a gente faz a produção e distribui para essas lojas, até mesmo para manter o padrão e o controle da qualidade do produto. Empreender é uma arte.
arte que exige dom, foco e determinação. E o Brasil tem se revelado a cada dia um país de empreendedores. Nos últimos 9 anos, o número de microempresas passou de 2 milhões e meio para mais de 11 milhões. É uma média de 1 milhão de empresas nascendo todos os anos no país. E o Espírito Santo não fica atrás. Aqui já são 190 mil microempreendedores em atividade. Antes as pessoas empreendiam mais por oportunidade, agora mais por necessidade. O empreendedor que deseja se tornar microempreendedor, ele tem que parar, ele tem que fazer um planejamento, ele tem que levantar custos, ele tem que entender do mercado, ele tem que pesquisar bastante para poder empreender. Só que o número de pequenas empresas que fecham acompanha o mesmo ritmo das que surgem. E a justificativa não é segredo para ninguém. Falta de planejamento. Muitas pessoas desconhecem, abandonam totalmente o registro ou então retornaram para os seus postos de trabalho ou para outros postos de trabalho com carteira assinada e acaba deixando o registro de microempreendedor. Só que ao largar, deixar ou abandonar esse registro, ele abandona também as guias mensais que ele tem que pagar mensalmente, as declarações anuais que ele tem que fazer, né? E ele acaba deixando essas obrigações. Seguindo as orientações de especialistas da área, não há como fracassar com o negócio. O seu sonho é possível se for bem planejado. O planejamento é fundamental, levantar custos, conhecer o mercado, conhecer os potenciais clientes, os potenciais fornecedores, saber qual é o fôlego financeiro que ele tem para tocar o negócio dele, porque quando ele abrir as portas do negócio automaticamente, ele não vai conseguir lucro de imediato. Tudo que a gente faz, a gente vai encontrar problemas e barreiras, mas a gente tem que acreditar, se dedicar e botar muita paixão no negócio para a gente chegar no destino final. Então a orientação que eu tenho para todos é isso, é buscar uma referência para você seguir em diante e não desistir do seu sonho. Boa, garoto! Persistência, garra e planejamento. Palavras-chave para quem quer empreender. No Sebrae, você recebe as orientações de como se sair bem no mundo dos negócios. O site é, está aqui embaixo do vídeo também, vou falar, viu? sebrae.com.br. Mudando de assunto, pessoal, o sonho da família mineira era viver no Espírito Santo tranquilidade, com muita tranquilidade, mas todos, pai, filho e madrasta, já sofreram traumas com assaltos. E para a dona de casa foi ainda pior. Além do prejuízo, ela foi agredida pelos assaltantes. A família já pensa em voltar para Minas Gerais. Essa família veio de Minas Gerais para o Espírito Santo em busca de melhorar a vida, mas eles não imaginavam que a situação pudesse chegar aonde chegou. A gente veio na expectativa de uma qualidade de vida melhor, né? Sendo litoral, um lugar mais tranquilo. A gente imaginava, pelo menos, que fosse um lugar mais tranquilo, né? Estamos aqui há 2 anos, mas pelo que tem acontecido nos últimos 6 meses, esses 3 fatos que ocorreram, complicado. A gente nunca imagina, a gente vê nas reportagens e tal, mas até que aconteça a primeira vez, a gente sempre pensa que com a gente não vai acontecer, né? E acabou acontecendo. Em menos de 2 anos morando no estado, pai, filho e madrasta já foram assaltados 3 vezes em menos de 6 meses. E eles tiveram prejuízo de 3 celulares roubados. Eu estava saindo da escola, fui surpreendido por 2 assaltantes que atacou eu e meu amigo. E roubaram meu celular e nada dele. E com o seu pai, como que aconteceu? Assaltaram ele no ônibus e levaram o celular dele. Como se não bastasse o roubo, a violência também deixou traumas e marcas pelo corpo. A vítima passava de bicicleta aqui nessa rua por volta de 2 horas da tarde, quando ela foi abordada pelos bandidos, que além de levarem o celular dela, também a derrubaram no chão e a agrediram com chutes e pontapés. Peguei minha bicicleta, como todos os dias eu faço, né, para poder ir para a academia. Na volta das 2h30, veio 2 ciclistas atrás de mim, bem vestidos. Eu achei que eles estavam andando normalmente. Mas aí os 2 me fechou, começou a me bater com a bicicleta, e começou a xingar nomes feios, e um deles me chutou e eu caí. Eu caí, eles tomaram meu celular, e logo em seguida, passado 2 minutos, vi uma viatura e me socorreu, né? Eu fiquei com muito medo. É tanto que eu fiquei lá deitada, esperando ele tomar distância, para ele não voltar e querer me bater mais, né? Depois do chute que ele me deu para eu poder cair.
Assustada com tanta violência, a família pensa em deixar para trás tudo o que conquistou e ir embora. A gente chegou a cogitar essa possibilidade, apesar de que a gente já investiu aqui, a gente comprou nossa casinha aqui, né? É um pouco difícil, mas que a gente está pensando, a gente está pensando. Essa violência absurda, espantando e traumatizando todos nós, né? Não? Boa sorte para essa família mineira. Imagine passar por um caminho cercado de postes prestes a desabar. No bairro Cruzamento, em Vitória, é desse jeitinho que eu falei. Os moradores contam que são pelo menos 50. Os de madeira estão podres e os outros foram amarrados para não cair. Partiu o bairro. Uma imagem emblemática que me fez lembrar de uma conhecida poesia dos anos 90 que eu vou agora declamar para vocês, tá bom? Não. Fosse. Não. Vou! Pau que nasce torto, nunca se endireita. Menina que requebra, a mãe pega na cabeça. Pau que nasce torto, nunca se endireita. Menina que requebra, a mãe pega na cabeça. Segura o tchan, amarra o tchan, segura o tchan, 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 tchan. Leandrinho, pode soltar o som. Eu não vou dançar. Eu não vou dançar. Eu não vou dançar. Segura o tchan, amarra o tchan, segura o tchan, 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 tchan. Segura o tchan, amarra o tchan, segura o tchan, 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 tchan. Aqui no Morro do Cruzamento, em Vitória, é o seguinte. Quando os moradores dizem tá amarrado, eles estão falando dos postes que estão para cair a qualquer momento. Ilza do céu, como que faz para conviver com isso, com esta iminência de um poste, pá, dos postes, pá, caírem? Eu acho um absurdo, sabe, Claudio, que eles estão mais em pé porque estão amarrados. Tá amarrado. Tá amarrado. Então é uma situação muito difícil para nós moradores, sabe por causa de quê? Porque nós corre risco. De noite nós fica preocupada, de repente um poste desabar isso na cabeça da gente. E a gente não poder fazer nada, né? Porque a gente tá pedindo ajuda há muito tempo e ninguém toma providência. Este poste aqui, por exemplo, percebam que ele tá quase despencando nesta casa. Ele só tá seguro por aquele ferro ali, ó. Mostra lá, Bruno, o ferro. Viram o ferro, então? É aquele ferro que está segurando o poste e que faz com que ele não caia na casa desta moradora aqui. Você não tem medo, não, mulher? Um poste desse tamanho, de madeira pesado, cair aí na sua casa? Claro que eu tenho. Ainda tem meus filhos pequenos ainda. Criançada que passa aqui toda hora. Toda hora para ir para escola e para creche. Quando tá chovendo e tal, é que nós ficamos com mais medo ainda. Faz anos que tá assim, só piorando. Tudo estourado ali já, ó. Por tudo, muro, casa, tudo vai cair. Os moradores estimam que aqui no Morro do Cruzamento tenham pelo menos 50 postes de madeira nessas condições precárias. Mas sabe o que é mais engraçado? Que na conta de luz, no talão de luz, vem aqui, ó, discriminado. Contribuição de iluminação pública. Então não é gato que tem aqui no morro, não. Eles pagam por isso para ter um poste. Um lixo desse jeito, né? A gente precisa que as autoridades olhem pela gente. Vários cabeamentos aí, né? Poluição visual na comunidade. Nós precisamos que eles troquem esses postes de madeira por alvenarias, né? E mais de 50 postes. Inclusive, já ligamos diversas vezes para a EDP, né? Inclusive, eles pedem para a gente passar o número do protocolo. A gente passa, eles falam que vão vir e não vêm. Em meio ao assunto de queda, eis que aparece um vascaíno. Que coincidência. Se eu estiver falando alguma coisa errada, o senhor me corrija. Mas nessa situação, que caia o Vasco, mas que não caia o poste, certo? Cai o poste e o Vasco... Pelo amor de Deus! Não, pelo amor de Deus! O poste e o Vasco continuam na frente. Não! A gente brinca, mas o povo tá muito mal assistido, não é? Não. Segura o poste, amarra o poste, segura o poste, segura o poste. Qual é?
Anota. Pois é, antes não pode cair nem o poste e nem o Vasco, porque a gente tem um monte de telespectador, não que eu seja vascaíno, que são vascaínos, não pode cair nada. Verdade. Mas pelo menos, Torino, nós temos boa notícia para os moradores. A EDP prometeu mandar uma equipe ao local para fazer a inspeção no bairro e tomar as providências necessárias. Que bom. Boa sorte, moradores. Agora vamos falar de um perigo, animais soltos na pista. Em Cariacica, um jovem está internado em estado grave depois de atropelar um cavalo na rodovia Leste-Oeste. Ele não conseguiu desviar a tempo e o risco no local é constante. Moradores relatam que é comum animais invadirem a estrada, pegando os motoristas de surpresa. O vídeo mostra uma vaca atravessando a rodovia bem na frente do motorista. E ele nem fica surpreso diante da cena. É, toda semana, na verdade, tem um caso de acidente envolvendo pessoas certamente com animais. A gente sai de uma curva, é surpreendido com um animal no meio da rua. Vaca, porco, cavalo. O flagrante foi registrado na rodovia Leste-Oeste, em Cariacica. Foi na altura do bairro Campo Belo 1. Nesse mesmo trecho, por causa de um animal solto na pista, um jovem de 20 anos sofreu um acidente grave. Era por volta de 8 horas da noite. O auxiliar administrativo passava por aqui de moto, seguia para casa. Ele não conseguiu desviar de um cavalo que estava no meio da rodovia. O motociclista foi socorrido pelo SAMU e depois levado para esse hospital particular em Vila Velha. Ele está internado na unidade de terapia intensiva. O impacto foi tão forte que os pelos do cavalo ficaram na moto do jovem. E ele não foi o único que se acidentou no local. Eu vejo isso aí, é um absurdo, né? Porque diz que aqui é uma cidade e vive cheio de animal. É cachorro, é cavalo, é tudo. Muitas vidas estão sendo perdidas. Os acidentes, justamente como você disse, acontecem sempre à noite. Seja lá de quem for a responsabilidade, o pedido é por um basta em cenas como essa. Animal solto na pista é sinônimo de perigo. Primeiro, eu acho que os animais não deveriam estar a soltos. Eles deveriam ter um lugar próprio onde se cria esse tipo de animal. E o dono cuidar dele, é claro, né? O jovem que atropelou o cavalo continua internado. O estado de saúde dele é grave. A Prefeitura de Cariacica disse que o Centro de Controle de Zoonoses, responsável pelo serviço de recolhimento de animais, foi destruído durante a greve da PM e desde então os serviços estão suspensos. Infelizmente, não há previsão de retorno. O pronto-socorro do Hospital Infantil de Vitória será transferido de lugar. O atendimento passa a ser feito onde funcionava o Hospital São Lucas em Bento Ferreira. A nova unidade foi reformada e entregue hoje pelo governo do estado. Olha, a reforma essa que a Ingrid falou foi feita por detentos do sistema prisional capixaba. Um investimento de R$1,5 milhão. A unidade recebeu o nome da médica Milena Gotardi, assassinada mês passado. Ele está como interno do sistema prisional, mas é bombeiro hidráulico. Fez todo o sistema hidráulico do pronto-socorro do Hospital Infantil de Vitória, que teve as novas instalações entregues nesta sexta-feira. A gente se sente assim, muito, muito bem, né? Porque pra a gente estar voltando à sociedade, fazendo o que a gente fizemos aqui, a parte hidráulica, tudo aqui, construindo aqui para as crianças que estão vindo aí, que estão necessitando, querendo ou não, estão passando, morrendo aí nos lugares que está acontecendo, que não estão tendo estrutura. Todas as obras de reforma foram executadas por internos do sistema prisional. O novo pronto-socorro vai funcionar no Hospital da Polícia Militar. Vai receber pacientes em estados de emergência e urgência. Consultórios, salas de observação, centro cirúrgico, salas de exames e de medicação estão distribuídos em dois pavimentos. Foram gastos R$1,5 milhão em equipamentos. O Hospital Infantil de Vitória continua em Santa Lúcia. Só o pronto-socorro é que foi transferido para Bento Ferreira. Essa instalação aqui vai facilitar muito o acesso das mães e vai ter uma infraestrutura muito melhor para atender os casos de urgência e emergência que chegarem aqui na porta do pronto-socorro. Então, assim, é uma melhoria muito grande. Com a inauguração do novo pronto-socorro, o Hospital Infantil de Vitória passa de 171 para 276 leitos. Com isso, a Secretaria de Saúde do Estado espera que não haja mais filas e superlotação. Esse pronto-socorro é porta aberta.
Quer dizer, nós vamos atender as pessoas que chegarem na porta como é hoje, né? Só que vai atender com muito mais qualidade com essa infraestrutura que nós estamos tendo aqui. O pronto-socorro ganhou o nome da médica Milena Gotardi, assassinada no mês passado, logo após sair do plantão no Hospital das Clínicas, também em Vitória. O marido e o sogro dela são suspeitos do crime e estão presos. A homenagem partiu do governo do estado. É uma forma da gente trabalhar esse tema da violência contra a mulher no nosso estado, né? É uma forma da gente sinalizar para todos nós, homens, né? Que nós precisamos ter uma outra atitude na relação com as mulheres. Os homens capixabas precisam entender que eles não são donos de mulheres. As mulheres não são propriedades dos seus namorados, dos seus maridos e assim por diante, né? O novo pronto-socorro será aberto na próxima segunda-feira, dia 9 de outubro, 24 horas por dia. O que se espera é que ele atenda com eficiência e de forma humanizada as crianças e os adolescentes capixabas. O espaço já está promovendo mudanças. Eliandro, que o diga. A gente pretende mudar de vida, criar nossa família, minha esposa, minha filha e bola para frente, o passado deixar para trás. Então, pessoal, só reforçando, o pronto-socorro do Hospital Infantil passa a funcionar no prédio do Hospital da Polícia Militar em Bento Ferreira a partir de segunda-feira, tá bom? Mas é só atendimento do pronto-socorro. O ambulatorial continua na antiga unidade no bairro Santa Lúcia. Uma alegria terminar a semana falando de emprego com você. Há vagas para analista administrativo, caixa de sorveteria, recepcionista, promotor de cartões, soldador e supervisor de vendas. Cadastro no site psicostore.com.br. Fim de ano chegando, nós torcemos que você consiga uma vaga de emprego. Tá legal se colocar no mercado de trabalho, que é muito gostoso trabalhar. Com apenas 14 anos, o Alan já é um exemplo de que correr atrás dos sonhos vale a pena. Como eu falei há pouco, trabalhar é bom. Ele é apaixonado por bolos e deseja ser um confeiteiro renomado. Já está se preparando, claro, com certeza para isso, né? Em breve ele vai ser. É verdade, o Alan faz bolos deliciosos. Ele mesmo decora e vende pela internet. Olha. E com o dinheiro pretende fazer um curso para se especializar. Antes, mostra um pouco do talento na dica do chefe. O Dica do Chefe de hoje vai muito além da receita. Nós vamos falar de sonhos. Em especial, o sonho de um garoto de 14 anos que deseja ser confeiteiro. Nada melhor do que o Alan para nos contar essa história. Alan! Oi, Alan, tudo bem? Tudo ótimo. Obrigada por nos receber aqui na sua casa. Sempre será bem-vinda. O Alan tem 14 anos, sempre gostou de cozinhar, não é isso, Alan? Isso. Em especial bolos, por que bolos? Não sei, eu sempre fui apaixonada por fazer doces. Tenho vários clientes, toda semana mais ou menos vendo um bolo. A gente vai colocar aí ó, os bolos que o Alan faz, cada bolo maravilhoso. Dá água na boca, Alan. Agora que a gente já conheceu a sua história um pouquinho, o que a gente quer mesmo ver é você com a mão na massa. Vamos lá? Vamos lá. Vamos aprender essa receita. Anote aí os ingredientes. Para os recheios, vamos precisar de uma lata de leite condensado, duas caixinhas de creme de leite, 5 colheres de chocolate em pó, 1 colher de margarina, 5 bombons serenata picados, mousse de maracujá. Você também pode optar por outro doce que seja da sua preferência. Você vai utilizar também 5 massas prontas. Pode escolher aquela que você mais gosta. 7 ovos e 2 canecas de leite para cada massa pronta. Primeiro, o Alan prepara a massa na batedeira com os ovos e o leite. Depois, leva ao forno por 1 hora. Enquanto o bolo vai assando, o Alan nos ensina a preparar o recheio. Em uma panela, coloque o leite condensado, a margarina, o chocolate em pó e o creme de leite. Mexa até dar ponto de mingau. Reserve. A massa assada e em temperatura ambiente vai ser dividida em 2 camadas. A primeira camada recebe o chocolate, a segunda, o mousse de maracujá. O Alan acrescentou ao mousse 1 caixinha de creme de leite a mais
para deixar o mousse menos doce. Coloque o bombom picado. Para finalizar o bolo, o Alan optou por chantilly que você já encontra pronto no supermercado. Ele ainda misturou um corante para dar um charme ao bolo. Como o Alan é muito caprichoso, ele utilizou até bico de confeiteiro. Bolo pronto, vamos para a melhor parte desse quadro. Só que tem um detalhe, né, Alan, que eu já conversei com você. Por recomendação médica, eu não posso comer ainda esse bolo maravilhoso. Ainda, tá? Então eu vou convidar aqui um representante, Wesley, amigo do Alan. Vai me representar, tudo bem, Wesley? Tudo bem. Ó, tem que falar a verdade, tá? É amigo, mas tem que falar a verdade. Com certeza, isso aqui não vai faltar a verdade aqui. Então vamos lá, pessoal. No 3, todo mundo provando, eu aqui aguando, com água na boca, ai meu Deus. 1, 2, 3, vamos lá. O que você achou do bolo? Maravilhoso. Serve pra casar, dá pra casar. Eles vão continuar comendo e eu aqui, ó, com água na boca. Tchau, pessoal. Fiquei sabendo que o bolo veio pra redação, Janine comeu ele todinho. Levou até para os filhos, é verdade? Ah, não, ela não faz isso não, ela divide, não, não. Ela divide com os amigos, né? Foi não? Dividiu, dividiu. Viu, ela já falou que dividiu. Raíssa e Nádia, e com o Gustavo. Raíssa, Nádia, Gustavo. Pois é. E Janine comeram. E tadinha. E nós nada, e né? E tadinha da Tainá, né? Fazer a receita, olhar aquela gostosura e não poder comer. Mas tá bem, tá esbelta, Tainá. Alan, nós não experimentamos, mas pelo que disseram aí, é muito gostoso o seu bolo. Parabéns. Mas eu acho que a gente vai experimentar ainda. Parabéns, Alan, e muito sucesso pra você, viu? Ficamos na torcida pra que consiga realizar seu sonho e fazer bolos cada vez mais deliciosos. E pra conhecer os bolos do Alan, basta procurar por Alan Costa no Facebook. Aí você ficou em casa encantado. Poxa, eu também tenho uma receita maneira. Que tal participar da nossa Dica do Chefe? Ligue para a nossa produção. Anote, está aqui no seu vídeo também. 3331-9062. Daqui a pouquinho, essa receita do Alan vai para o nosso site. Eu não estou enxergando bem. Qual é o site mesmo? tvtribunasbt.com.br. Aqui, ó. Roda a capa aí. E aí, já leu o Jornal A Tribuna desta sexta-feira, dia 6 de outubro? Vamos juntos conferir os principais destaques. 15 grandes empresas abrem vagas para jovens começarem a trabalhar. Aqui na foto principal, vigia põe fogo em creche, mata 6 crianças e professora. Senado aprova lei que libera presos de cadeias lotadas. Grávida e filho de 6 anos são feitos reféns durante assalto na Serra. Festa em castelo com batalha de cavaleiros. E ainda destaque no Jornal A Tribuna desta sexta-feira, o maior escândalo do esporte brasileiro. Gama é eleito para presidente do tribunal. E no AT2, farra de gostosuras. Atenção, estudantes, a seguir tem vagas de estágio. A gente volta bem rapidinho porque hoje é sexta-feira e amamos vocês. Já vamos com saudade, tá legal? Agora 12:32. Até já, pessoal. E já estamos de volta aqui na TV Tribuna. Vamos agora falar com o Jean. O Jean é o que faz o quadro lá na Débora Moraes. É o homem do Merchan, o Jean na geral. O Jean tem um recado para vocês aí sobre a TV digital. Presta atenção, hein? Sim, meu professor. Olha só, você já sabe que agora, no dia 25 de outubro, a TV digital será... vai entrar no ar, né? O sinal analógico sairá do ar. Pois bem, o que provavelmente você não sabe é que o sinal digital já está disponível, já está aí para todo mundo. E talvez você ainda não esteja assistindo este programa que eu estou falando aqui, o TN, com som e qualidade digital. Se você já tem o seu kit com conversor, antena para TV digital em sua casa, talvez ainda não instalou, instale ele hoje mesmo. E assista os programas favoritos em alta definição. Eu recomendo. Quer saber mais? Então acesse aí, sejadigital.com.br. E se preferir, ligue grátis para 147 ou 147. Seja digital! Boa, boa, garoto. Gostei do que você falou e vai mudar mesmo, dia 25 agora, hein? Isso aí. Todo mundo digitalizado. Gostei dessa. Agora vamos falar de estágio. Há vagas para alunos de administração, ciências contábeis, economia, ciência da computação e pedagogia. Aí eu quero fazer o cadastro, porque eu fiquei interessado. Eu não sei, eu acho que está aparecendo no vídeo aqui embaixo, né? Olha lá. Ah, é centerrh.com.br. Simples assim. Quem vem aí?
Débora Moraes. E às 7h20? Jorge Witt te espera com carinho sempre. E nós dois? Voltamos segunda-feira porque amanhã a gente está de folga. Estamos de folga. Exatamente, mas o Tribuna Notícias começa meio-dia e 30, só sábado. Amanhã, então, meio-dia e 30. E na segunda, meio-dia em ponto, estaremos aqui. Muito obrigado sempre pela sua audiência. Débora Moraes, que hoje está belíssima de verde com roxo. Uma cor que combina com tudo. Vai daí, você. Tchau.